Boa tarde, senhoras e senhores tradicionalistas e artistas do estado de Santa Catarina e outros estados da federação. O Ministério da Cultura, Governo Federal, Fundação Catarinense de Cultura do estado de Santa Catarina, através da Lei Paulo Gustavo, apresentam o Festival da Declamação na Serra. Festival de Poesia Gaúcha e Regionalista. Área cultural envolvida, literatura, proponente e coordenação geral, Andréa Ketley Antunes. Produção, Mária Arruda. Secretária-geral, Priscila Berger. Apoio, CTG Barbicacho Colorado, Uniplac e Fundação Cultural. Envolvimento na proposta, trabalhadores da cultura. Produção, coordenação, direção, músicos, sonorizadores, filmadores, fotógrafos, apresentadores, avaliadores, participantes e demais pessoas envolvidas na ação. Apoio, integrantes CTG Barbicacho Colorado e patronato. A gravação do evento será publicada posteriormente com tradução em Libras. Proposta com acesso livre e gratuito. Agradecemos a todos os presentes e participantes inscritos. Apresentação na Tangobete, amadrinhador do festival Bruno Arruda. Até inclusive, se alguém tiver seu próprio amadrinhador, também não tem problema, tá, pessoal? Ele é o da casa, mas se alguém tiver o seu, não tem problema nenhum. Como ficar melhor para os participantes. Os avaliadores foram convidados baseado no histórico e experiência no setor artístico, mais especificamente na área de declamação, que são os seguintes: Sueli Dors, Adriano Alves, para quem não sabe, atual jurado da Sapecada da Serra Catarinense e da Sapecada da Canção Nativa, e Luiz Pedro Zambrano. O evento premiará com troféu em dinheiro os classificados até terceiro lugar e premiações especiais. Versos de Colmar Duarte, Último Ato. A morte chegou de quieto com alpargatas farpudas, de tanto campear viventes. O sol recém despontara sobre os pastos serenados daquele final de agosto. Mateando, de frente à porta, ia pensando recuerdos por não ter com quem prosear. A vida é um rio de esperanças, que o tempo enche de remansos, onde nadam as lembranças, quando não se sonha mais. Estava assim distraído, quando ela tocou seu ombro. Quis levantar, mas tombou, soltando a cuia da mão. A cuia rolou para longe, deixando um rastro e um som. A morte o deixou caído, quebrou a cuia do mate, sofrenou seu coração. Quando alguém chegou à porta que moldurava o silêncio daquele quarto vazio, achou seu corpo de porco, com o rosto contra o chão. O chão, um tronco de angico. Ele, a casca de cigarra deixada na mutação. Morreu tal como vivera, sem aviso, sem alarde. Seu último confidente foi essa cuia de mate, da manhã, do fim da tarde, que rolou da mão sem vida, deixando um rastro e um som. Morreu tal como quisera, por gostar da solidão. Solteiro, sem neto ou filho para chorar porque se foi.
No velório, só o silêncio acompanhava o balanço da chama das duas velas. No ritual do relembrar, companheiro como poucos, nunca negava o estribo ou deixava um compromisso para um passeio ou um serviço. Mate pronto, água caliente ou de pingo pelo freio, mas não largava na frente, sempre esperava o convite. E os silêncios que ele tinha, guardados de muito tempo, daqueles que só os amigos podem juntos desfrutar. Quando as brasas dos borralhos se acomodam para dormir, já não chiam as cambonas, nem há causos para contar. Cada qual com seus recuentos, confidenciando segredos nesse dialeto casmurro, onde a palavra é demais. Dizem que o homem já nasce com o destino traçado. Ninguém vive por acaso, mas cumprindo uma tarefa, como se fosse uma peça de um tabuleiro invisível, onde um Deus joga xadrez. Como um tonto personagem de um circo de marionetes, numa cena repetida pela vida, tantas vezes preso a uma cruz de cordões. E a mão que nos move os passos estabelece os fracassos e determina as conquistas. Dos marionetes artistas, este foi coadjuvante. Passou nos palcos da vida sem despertar atenção. Acho até que foi por isso que nunca quis se casar, para não subir neste palco como artista principal. Mas a morte entrou em cena, e nesse ato final o pôs no meio da sala, com luzes ao seu redor. Todos rezaram por ele. Todos tiraram o chapéu e o levaram do cenário com as flores e o caixão com todos os seus silêncios guardados para o nunca mais. Chamamos para que faça sua apresentação Jaime Evaldo, CTG Felipe Portinho. Trago um poema de Aparício Silva Rilo, Romance do Arrendador. Vendeu os gados e arrendou nos campos. Reservou-se apenas as casas da estância, o potreiro da frente e o antigo pomar. Comprou apartamento na cidade, subiu do chão onde plantava botas para os carpetes de sala de um 10º andar. Chegaram os gringos de longe e seus tratores, seus arados de disco, suas grades, seus caminhões, suas colheitadeiras. As redondas coxilhas, puro trevo, florões de campo para a gadaria, foram lavradas da vertente ao cimo. E as semeadeiras lhes plantaram ágeis os grãos de vida do primeiro trigo. Posto abaixo os ungus campeiros, a cuja sombra se abrigavam gados, da viva força do sol pelos verões.
Só um angico ficou na coxilha mais alta, sentinela de galhos que acenam, como a chamar de volta Sesmaria, o patrão que se foi a outros rumos, deixando a estância, como quem deserta de um campo de batalha conquistado. E um pateiro ficou a reparar as casas, vetusta assombração, arrastando alpargatas pelo arvoredo em flor, pelos pátios desertos, fazendo fogo pelas madrugadas, no galpão que restou abandonado da charla viva dos peões de ontem, um a um despachados. Que a lavoura não reserva lugar para os campeiros. Pobre pateiro, a um matear solito, sem outro companheiro que o silêncio, que é irmão gêmeo dos que vivem sós. Nenhum berro de touro nos rodeios, nenhum relincho de potro no campo onde as tropilhas retossaram. Os galos da manhã, seu canto alegre, emudeceram, como que por respeito à estância velha que ficou plantada como um tauro afinado que enterrassem tal um palanque de pé na vertical. Outros ruídos se ensereiam os ares. Quero um manto de azul, animado por asas de garças, quero-queros e João Grandes. O ronco dos tratores e das máquinas, o sincopado metralhar dos geradores, das bombas a beber águas do rio. Estranhas vozes aos ouvidos da querência, que adormecia nos bordões chorados de uma viola ponteando a prenda minha e de uma gaita ressonando o boi barroso. Longe dali, no apartamento alto, um homem pensa, um homem lembra, um homem dói-se. Olha os campos além, azulecidos, na barra do horizonte de seus palos, onde a alma ficou-lhe como um palo de alva seda sobre um tronco morto. Nem a conta bancária lhe consola, esta que é gorda dos arrendamentos, mas leva a marca e sinal de lavouras alheias que mãos estranhas plantaram em suas terras. Campos de pai, campos de avós, seus, mas não seus. Agora zanza pelas ruas loucas, perdido nelas e perdido em si. No sindicato rural, charla com outros que, como ele, abandonaram os potros pelos cavalos motor dos automóveis. O mate corre e a conversa para. E nesta pausa, lhe dói como a ortiga o haver trocado a dura, doce vida antiga por um contrato com timbres de cartório e entrelinhas de amargo em seu texto. Exilados da estância, se compreendem. O mate para e a conversa anda. Recuerdos chegam sem pedir permisso. Vestem-lhe as botas, calçam-lhe as esporas, abrem-lhe as várzea para o voo dos letes, rodilhas largas para um 12 braça, covas de touro para um tombo feio. É o que lhes resta dos arrendamentos, um rodeio de duros pensamentos e uma conta bancária que lhes paga a prisão alta em seus apartamentos. O trigo, a soja, os milharais, o arroz, um século de estâncias nas lavouras e uma risada solar de espigas loiras na terra em que hermanou campeão
de bois. Graças. Chamamos então para que faça sua apresentação Paulo Henrique Vanaz Júnior, CTG Barbicacho, Colorado. De Luiz Menezes, paisano. Um dia chegou de longe. Nunca se soube de onde, chapéu quebrado na testa e um lenço preto no pescoço. Negro como o pensamento de uma China despeitada. E afinal ficou de pé. Na estância de seu quirino, primeiro que levantava ao canto do quero-quero para empeçar a lida do dia. E quando lhe dava um alce, passava groselhando os cascos de um roselito cinzento, pingo que era um pensamento segundo seu comentário. Ninguém sabia seu nome, talvez nem mesmo o patrão. Quando de noitezita a indiada puxava um banco em derredor do fogão. Lá, sob um canto solito, um pinha entrava de manso, cantando coisas bonitas que faz a gente dançar. E finalmente a piorada se acostumou com o estranho. Para todo mundo na estância era o paisano nomás. Talvez por seu mutismo despertava nas mulheres caprichos de coração. Porém muito maneiroso, fazia sempre em segredo, quando por necessidade precisava do carinho de alguma China qualquer. Depois voltava solito, ao trote do seu rosilho, levando para os pelegos mais uma história de amor. E finalmente aos pouquitos, por ser pronto servidor, foi conquistando amizade desde a pionada ao patrão. E foi no final de tarde que alguém entrou no galpão e disse para os que vagueavam que uma pátria do povo buscava um sorro qualquer. O que se ouviu de repente foi uma voz que de um canto falou por primeira vez, dizendo apenas: "Tô aqui!" Foi como se lá do céu um trovão se desgrudasse pelo vento temporal. Logo o galpão foi sitiado pela pátria do povo. E até parece mentira que um indiocito tão quieto pudesse ser tão ligeiro na hora do ferro branco. Quando cessou o rebuliço, os gritos do entreveiro jaziam lá no terreiro 3 índios ensanguentados. E ao longe na polvareira, o rosilito cinzento de cascos bem aparados debandeava para outros nortes, talvez para Bandeirantar. Levava apenas no lombo um guapequeto paisano que um dia chegou de longe, nunca se soube de onde,